paciente aí pediu pra eu gravar basculando. Então estamos aqui em Ponta Grossa. Minha sombra aqui um pouquinho tá quente. Estou aqui em Ponta Grossa, carregado com a silagem. Estou na fazenda aqui, dá para descarregar. Primeiro passo então, tirar a lona. Eu já tirei a lona, não tinha como gravar eu tirando. Então já tirei ela. Já dobrei no caso. Tem que vir aqui e prender ela para amarrar. Pra ela não cair no bascular. Daí assim aqui já dá para ir embora, assim, pra ela não cair daqui. Olha aí galera. Vê como tem que ficar olhando, né? No meio dos pneus. Tem ali aqui atrás também. Agora vi a trava da caçamba, da tampa. Tira aqui, que é uma quebra-dedo. Agora vai encostar ali. Já gravo pra vocês basculando daí. Galera, pra ligar a caçamba, aperta a embreagem, engata uma marcha pra frear a caixa. Liga a tomada de força, que é esse botãozinho azul, ó. Ligou ele. Desengata a marcha. Tira o pé da embreagem. Vou descer pra mostrar melhor pra vocês aqui, ó. Aqui você liga a tomada de força. Já aperta assim, ó. Aí você vai fechar o óleo, ó. Ergueu aqui, ela vai começar a erguer, ó. Aí os ganchos são automáticos. À medida que a caçamba ergue, ele vai abrir, ó. Presta atenção nos ganchos, ó. À medida que a caçamba vai erguendo, ela vai puxando os ganchos para baixo, ó. Ficou um pouquinho aqui em cima, galera. Mas viu, tem que dar um soquinho. Ó. Ficou mais um tantinho. Vou dar mais um soquinho e ver se cai. Thank you.
Tá aí, galera, caiu, tá no chão. Ficou só um pouquinho ali, ó. Ali eu já varro com a vassoura. Baixar a caçamba e boa. Aí é basculada aí, galera, pra quem queria ver. Aí, quando tá basculando, eu já desliga a tomada de força, né? Não precisa ficar deixando ela forçando. E agora que terminou, vem aqui e abaixa aqui, ó. Abaixou aqui, vai baixar a caçamba. Dois pistão, ó. Aqui não abre os ganchos, ó. Tem essas coisas que abrem o gancho. Esse aí é o sistema de caçambeiro. Positivo, galera. Vou desligar aqui para varrer a caçamba ligeirinha, né? Poeira peguei só um pouco hoje. Vou pegar a vassoura aqui e barulho. É isso aí, galera. Tá calor. Meu Deus do céu, Paranazão, velho. Tá pegando fogo. Ontem caiu uma chuvona em Castro, ó. Eu até achei que ia ter chovido aqui. Se tivesse chovido aqui, não chegava na fazenda. Essa chuva de verão, né? Mas uma bacana, uma chuva. Tava de carro, o caminhão tava carregado. Tava esperando nota. Aí você veja como é que é. Ontem, 6 da tarde, peguei nota. Vim aqui em Ponta Grossa, descarreguei na fazenda aqui, da 30 de chão. Descarreguei, voltei pra fábrica lá em Castro, carreguei mais uma. 2 horas terminando de carregar. 3 horas de lonar, pegar nota, ir lá no laboratório, tudo era 3h30. Saí pra fora. Dei uma descansadinha, só nem dormi. Vim pro Tibagi ali, São João. Entra em Carabeí, passa a balsa, vai lá no São João, né? Passa no São João, né? Sai do município de Tibagi. Depois da balsa é mais 15 km. Toda essa viagem dá uns... quase uns 50 de chão pra ir voltar. Aí, descarrego lá, volto, vou na fazenda. Nem chega a sair no asfalto. Vou lá nas Andorinhas, quem conhece o Castro aqui. Vou lá nas Andorinhas, carrega essa silagem. Cruzo por dentro já de volta, sai em Carambeí de novo e vem aqui em Ponta Grossa descarregar. Mais 30 de chão aqui. E esse giro ali, eu calculo que dá quase uns 80, 90 km de chão. Depois que você entra, passa o Carambeí, né? Porque você vai lá no Alto Amparo, volta, vai lá nas Andorinhas e volta em Carambeí. É longe, é chão pra andar. Tô muito, muito, muito de canseiro. Não aguento mais dirigir. Agora, graças a Deus, né, Ricardo? Graças a Deus, é só ir pra casa agora. Deixa um abraço pro Ricardão lá. Ricardo Poisler, meu amigo, que sempre me assiste. Agora, graças a Deus, é só ir pra casa. Vai pra casa descansar. E semana que vem é um outro dia. Amanhã, sabadão, de descanso. Domingão, acho que também não vai ter nada, por enquanto. Agora descansar, dar um talentinho no carro, dar um talento na casa. E é isso aí, galera. Espero que tenham gostado. Quero ver se faço mais vídeos esse final de semana. E é nóis. Deixe seu comentário, seu like. Se inscreve que não é inscrito. Estamos a ponto de bater 34 mil. Tamo junto, galera. O canal é nosso. É mais uma vitória pra nós aí. Tudo de bom. Bom final de semana pra todo mundo.